Mas que os quadros? Qual é a viatura? Vai nadar aqui do carro. E nós estamos a precisar de falar com o líder. O líder, vocês estão a dizer que estão todos. Já levaram o líder. Mas vocês têm a consciência do que estão a fazer? Tem a consciência? Não, isso que vocês estão a fazer é paz. Por isso que eu estou a dizer, preciso conversar com o líder. Não é passivo. Começa com o passivo e depois é violento. Não é para falhar. Nós acompanhamos ontem, admitimos isso. E hoje vocês talvez estão a gostar da rua. Vocês não têm a consciência do que está acontecendo. Então vamos lá para cá. Não. Senhor, eu perguntei bem. O senhor não disse.